Diretor Geral Autoridade Aduaneiro Alfândega Julião Zesimenes Ateten, Sasang Hiraknebe Alfândega prende Daudaune Raihela iha posto integrado Batugade o di prosesa tuirlei nebe makvigora iha Timor Leste. Julião explica Sasan Mercadoria Hiraknebe makdurante ne tama lihusi fronteira terrestre semana ida dala ida ho kamioneta lima nulu to hitu nulu. Iha duni likidu balu nebe maka nessa mai adubos em líquido nebe maka tem que ir autorização do Ministério da Agricultura, mas bem como lá ia a mim neste momento se a cara se rotasse, mas a mim tem que consultar a autorização do Ministério da Agricultura. E segundo, se iramos a mãe, se irá hatama tabaco, tabaco nebe que lozônica está aqui, tahan tamba, mas que se irá mais se a cara se rotasse, se irá registro no IHA, iha dokumentus larang mebe mentantu certengi iha autorizasaun si ministeriu saudi kona ba rezimi kontrolu tabaku idone maka importante mebe wahira kuandu sira mai maka sira la iha autorizasaun si ministeriu saudi automatikamente alfanika sei tahan hela hina ba. Diretor Geral Autoridade Aduaneiro Alfândega ne informa ia kazu balung Alfândega aplika daudaun ona koima administrativa no balun nebe ma kompetensia Ministério Agricultura nian Alfândega prende no raihela ia postu batugade ho dihein prosesu husi Ministério Agricultura. Durante ne Alfândega serviço hamutu ko ministério relevante hanesan polícia científica investigação criminal Ministério Público no seluktan. Julião relata mas que daudau nela ia un estado emergência, mai be Alfândega continua destaca nia membro ia fronteira, ho dialo controlu basasan mercadoria nebe tamasai lihu si fronteira. Gasparinha de Soja, Jacinto Fuca, GMN.